mago do tempo. Só um youtuber divertidão, tipo, e aí galera que assina o canal, hoje a gente vai jogar um jogo super divertido, vem comigo nessa aventura. Eu vi o que você viu o que eu vi? Ou só eu vi o que eu vi? Eu vi o que eu vi? Eu não sei se eu vi o que eu vi, eu não sei nem se eu vi. Eu acho que eu vi, mas eu não sei se eu vi o que eu vi. Se eu vi, eu não sei o que eu vi. Eu acho que eu vi. Eu vi algo, eu vi algo. Sem luz, sem dormir, sem contato. É, realmente, quando você fica sem contato, a sua vida fica mais triste, entendeu? Parece realmente uma prisão, uma noite infinita. Eu te entendo, eu te entendo. Tem que ter tato para estar com